Fala, tio Chico, tudo Oi, certo? Quem Danilo. tá falando, Danilo, aqui de Floripa. Opa, É, beleza. gostaria de fazer uma pergunta e colocar um comentário. A pergunta seria: qual os cuidados, qual a preocupação, né? O que eu preciso saber na hora de fechar um contrato? O que que eu preciso ler? O que que eu preciso me atentar na aquisição de uma moto nova, tá? E o comentário seria: o meu interesse de troca de moto seria tanto Yamaha Factor 150 ou a Haoyu DK160. Eu cheguei nas duas concessionárias e fiz avaliação para compra, né? Com a entrada seria a minha moto, que é uma Suzuki S, como parte de pagamento. Mais um valor de entrada e o restante ficaria financiado, certo? Então, ultrapassou na Yamaha, ficou mais ou menos 50% do valor da moto e o restante financiado, né? Eu fiz a simulação e no meu CPF está tudo aprovado pelo banco Yamaha para essa aquisição, certo? E me decepcionei quando eu fui na Haoyu. Na verdade, assim, achei a moto, a DK160, excepcional. Seria uma moto que eu trocaria, porque eu já tenho uma Suzuki, né? É uma Haoyu 125. E sou muito grato pela moto, eu confio muito na marca e trocaria fácil pela uma DK160. Fiquei assim, apaixonado pela moto. Só que quando eu fui fazer a análise no meu CPF com as financeiras que eles têm de opção, não abriu o simulador, né? Então me decepcionei um pouco. O vendedor pediu para facilitar a venda, né? Facilitar a compra. Eu venderia a minha moto no particular, daria esse valor que eu tenho de entrada e passaria o restante no crédito. Então foi essa opção que a Haoyu me deu, né? A concessionária Haoyu é que me passou. Tá? Então eu queria saber o que você acha também sobre esse comentário. Eu estou tentando fazer o consumo consciente. Eu sei que seria melhor comprar uma moto à vista. Até tenho dinheiro para comprar uma moto à vista. Eu vim juntando uma grana para aquisição de uma moto nova, né? Só que como eu também gostei da ideia de deixar o dinheiro aplicado, né? Então eu não gostaria de usar todo o dinheiro. Eu gostaria de dar uma parte, financiar, né, 50% ou menos da compra de qualquer moto. E a moto, trabalhando com ela se pagaria, né? Porque a ideia é trabalhar no extra, nos tempos que eu tenho de folga, né? Que eu trabalho 12 por 36 e conseguir pagar a moto com esses extras, né? Então, eu acredito que vai dar certo. Na parte teórica, eu acredito que vai dar certo. Agora, na prática, eu já tenho minhas dúvidas também. Mas a ideia é essa, né? Praticar o consumo consciente. Tô querendo também juntar mais dinheiro na aplicação que eu fiz e não precisar usar todo, né? Se for algum imprevisto, acontecer alguma coisa, eu consiga ter, né, esse valor de garantia. Danilo, vamos lá. Um beijo para você. Isso aí vai ser um. Eu vou fazer um corte disso porque vai ser um vídeo que vai ajudar muitas pessoas que podem estar na mesma situação que você. Eu acho muito legal a sua pergunta. Vai ser de utilidade pública para muita gente que está na mesma situação. Primeira coisa que eu vou te dar algumas sugestões. Realmente acontece isso com algumas concessionárias. Eles fazem parcerias com algumas instituições financeiras. E algumas instituições financeiras, elas estão dificultando a liberação de crédito. Isso é geral, tá? É geral. Tá rolando muito isso. Pessoas que têm um score bom e aí, por algum motivo que a gente não sabe, não tá liberando crédito para pessoas que têm bom score, que é o seu caso, acredito. E a gente não sabe qual é o mecanismo lá nessas instituições que não libera o crédito. Por que que a Yamaha liberou o crédito? Porque a Yamaha tem banco próprio.
assim como a Honda. E as maiores taxas de juros estão na Honda e na Yamaha. Eles praticam taxas de juros de 3%, mais de 3%. Quando você observa o CET, que é o custo efetivo total, o contrato assinado, não aquela taxa de juros que o vendedor está te falando. Aquela taxa de juros que o vendedor está te falando é como se fosse ali que está acima do nível do mar, sabe? Você vê o iceberg, aquela pontinha do iceberg, mas embaixo tem quilômetros. Então, é mais ou menos isso. O CET é quando você assina o contrato. Quando você assina o contrato, essa taxa de juros que está 2,8 vai para 3 pontos mais alguma coisa. Então, Banco Honda e Banco Yamaha são os bancos que mais cobram a taxa de juros. E a Yamaha ainda tem alguns mecanismos como o Liberacred, que é o pacto com o demônio. Você vai botar a gotinha de sangue lá no papel, liberando sua alma para o demônio, porque o Liberacred é isso. Então, muito cuidado. Por isso que você teve a liberação do crédito lá na Yamaha, porque a Yamaha tem banco próprio e as taxas de juros são altas e eles aceitam. Provavelmente lá na concessionária Haoju eles não tiveram uma margem boa de negociação com as instituições que eles trabalham. Eu vou te dar algumas sugestões e a última é a mais importante. Então quem está assistindo, espera aí. A última sugestão é a mais importante de todas e eu vou justificar, tá bom? Então a primeira sugestão que eu vou te dar, Danilo, você... vai na Haoju, porque a moto é realmente boa, tá? Tem 15 cavalos a DK160, é injetada, acabamento superior, melhor do que a Factor, inclusive, ou melhor que a moto da Yamaha, não enferruja, tem a mesma durabilidade, acabamento melhor, e no caso da DK160 é mais potente, porque ela tem 15 cavalos, enquanto uma moto da Yamaha, se for Factor, fez FZ25, fez 150, tem 12. E aí... dica que eu lhe dou, você pode tentar financiar com o seu cartão de crédito. Os cartões de crédito hoje, eles têm uma modalidade que é financiamento. Então você pode entrar na modalidade financiamento pelo cartão de crédito, se você tiver crédito. Então na hora de você, quando você for lá na concessionária, fala de novo com eles e veja se eles aceitam o financiamento pelo cartão de crédito. Aqui no meu patrocinador Guimarães Motos em Salvador, eles trabalham com isso. Financiamento na modalidade cartão de crédito. Então, alguns cartões de crédito já têm essa modalidade de financiamento. Você financia pelo cartão de crédito. E aí as outras é você dar uma entrada, dividir no cartão de crédito o resíduo, e aí você vai ter uma taxa de juros menor ainda. Outra sugestão também que eu lhe dou é você entrar em contato com o banco que você tem relacionamento. O banco que você faz as transações financeiras. E aí fala com o seu gerente de contas e verifique com o seu gerente de contas se você tem algum crédito automotivo, crédito para comprar um veículo. Então pode ser que você tenha e você nem sabe. E aí você entrando em contato com o banco que você recebe seu salário, que você movimenta o seu dinheiro, você entra em contato com o seu gerente de contas e ele pode dizer, poxa Danilo, não, a gente tem aqui um crédito para você comprar um veículo de X mil reais. Você, poxa velho, nem sabia. Então tá aí, pronto, crédito liberado. Você vai lá na concessionária, bota a ponte lá, fala com o seu gerente e tá tudo certo. Teu banco lá de relacionamento, você vai fazer com o teu banco lá o financiamento da moto, certo? Agora, a última dica, sugestão e a mais importante de todas, compra à vista. Eu não entendo a sua matemática de você preferir deixar o dinheiro aplicado do que pagar à vista, achando que o dinheiro que está aplicado vai render mais do que os juros que você vai pagar. E aí eu explico. Esse teu dinheiro aplicado, com a taxa de juros hoje, a taxa Selic que a gente tem, e o rendimento que você vai ter, dependendo da aplicação, tá? Eu não sei a aplicação que você tem nesse dinheiro, tá? Se for uma aplicação de longo prazo, e aí você realmente pode não ter condições de tirar o dinheiro. Eu vou deduzir, tá? Que você pode não conseguir tirar o dinheiro da aplicação. Mas pelo que eu entendi da sua argumentação, você pode tirar o dinheiro. É uma opção sua não tirar o dinheiro, porque você está tendo a ilusão de que o rendimento que você está tendo é maior do que a taxa de juros que você vai pagar. E não é. A taxa de juros que você vai pagar, em média, é de 3%. Em qualquer financiamento. Se você dividir no cartão de crédito, você consegue taxas de juros menores do que 3% hoje, tá? Mas ainda assim,
Se você pagar 2, 1,5, você está pagando uma taxa de juros maior do que o seu rendimento. Vamos supor que você coloque, tenha seu dinheiro aplicado numa aplicação básica, que você vai ter 10% de rendimento ao ano. Se você dividir os 10% ao ano por 12, você tem menos de 1% de rendimento mês. Então, não justifica você deixar o dinheiro aplicado. Justifica você pagar à vista. E trabalhar, juntar dinheiro e aplicar. Pronto, tá tudo certo. Não justifica, não faz sentido, Danilo. Pense comigo, raciocina. Vou puxar você pro chão. Acorda. Psh, psh. Acorda. Se você pagar a taxa de juros, você paga 3. Se você deixar teu dinheiro aplicado, numa aplicação básica, que é essas que você pode tirar a qualquer momento, você vai estar ganhando 10, 12 por mês, 12 por ano, desculpa, 12% ano, no máximo. Se você fizer a conta, é 1% de rendimento mês. Não vale a pena. Você vai pagar uma taxa de juros maior. Então, o que, que vale a pena? Tira o dinheiro da aplicação e paga a moto à vista. Pronto, acabou. Pronto. Você vai deixar de ganhar um rendimento de 1% ao mês e vai deixar de pagar 3% ao mês de juros. Você entendeu? Então, não vale. Não, essa conta não bate. Tá? Então, minha sugestão, tira o dinheiro da aplicação, paga a moto à vista. Você consegue ainda desconto. Se você pagar à vista, você dá canelada. Consegue, você ainda tem a vantagem de ter desconto, conseguir emplacamento. Uma série de vantagens. E você pega esse dinheiro e aplica. Pronto, vai lá, faz o trabalho com a moto, faz o corre com a moto e bota o dinheiro lá na aplicação de novo. Tá tudo certo, começa tudo de novo. Mas essa sua conta, ela é uma ilusão. Tá? Essa última dica é a dica mais importante. Amiguinhos, você, Danilo, amiguinha que tá me assistindo, tem dinheiro para pagar a moto à vista? Pague à vista. Não cai nessa ilusão de que, ah, se você tá numa aplicação simples, básica, que você pode tirar a qualquer momento, com certeza você não tem um rendimento alto. Você não tem um valor mensal de rendimento maior do que os juros que você vai pagar no financiamento. Não tem, garanto. Então a melhor coisa a se fazer é pagar à vista. Se livrar de dívida, se livrar de pagar a taxa de juros, se livrar dos juros, não justifica, tá? Mas, se você tiver numa aplicação daquelas a longo prazo, que se você tirar o dinheiro você perde dinheiro, e você está imobilizado lá o dinheiro, tem aplicações que você está com o dinheiro imobilizado por 5 anos, 10 anos, 1 ano, 6 meses, tem aplicações de longo, médio, de baixo, médio e longo prazo. Essas aplicações, elas rendem mais, elas têm um rendimento maior, mas o dinheiro fica imobilizado, fica parado. E não é o caso que o Danilo está falando, porque pela argumentação dele, ele pode pegar o dinheiro e foi uma opção dele deixar o dinheiro lá. Então, Danilão, não vale a pena, faz a continha aí que você vai ver. O juro que você vai pagar é maior do que o rendimento que você está tendo nessa sua aplicação. Então, tira o dinheiro, paga a moto à vista, vai rodar com a moto, ou trabalhar, ou fazer o que quiser. E começa tudo de novo. Bota dinheiro lá e você deixa de pagar um juros absurdo, tá bom? E aí, para todo mundo que quer comprar uma moto, à vista é melhor do que pagar parcelado. À vista sempre será o melhor negócio. Não existe mágica. Não existe aplicação de curto prazo que você tenha uma taxa de rendimento maior do que a taxa de juros de hoje aqui no Brasil, tá bom? Taxa de juros de um veículo financiado. Beijo, Danilo. Pense nisso.